Olá pessoal, eu vou fazer um vídeo de Cat Mario, bora lá. Cat Mario, Cat Mario. Não! É fácil. Não. Isso. Até aí. Tem um bicho aqui. Agora tu vai ver. Agora só tô. Pula merda. Isso. Isso. Agora. Meu Deus. Ai, meu Deus do céu. Ai, vou morrer. Mas não morri. Eu tenho que pular na segunda. Caiu. Ei! Esse passarinho vai. Deixa eu ver, observa. Tem bichinhos aqui. Fui pra muito perto. Tem um pouco atrás. Fora. Cadê esse bicho caindo agora?
tipo de carro. É merda, mesmo. Pronto, para aqui. Essa coisa mesmo. E pessoal, o vídeo acaba por aqui. O vídeo acaba por aqui.